let's go. Are you ready? You've been staring since I came in. I know you wanna get to know me. But honestly, I came with my girls, wanna dance by ourselves. Can't you tell? Baby, baby, I have thick skin. Yeah. I don't let things get to me. But do you want me to spell it out for you right now? I'm not feeling your vibe. Crystal clear that your head over heels, but don't come any closer, my dear. Cause when I get mad, I cannot control what might happen. You think you can put your hands on my body? I'm no damsel in distress. Come too close, I might just lose it. I knock you down like boom, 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 boom. I knock you down like boom, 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 boom. I knock you down like boom. Honestly, I just wanna dance with my girls here tonight. No man by our sides. Crystal clear that your head over heels, but don't come any closer, my dear. Uma hora depois. Oi, meus amores, tudo bom com vocês, gente? Então, agora sim, né? Já mostrei pra vocês aí o meu cafezinho da manhã, a minha rotina de quando eu acordo. E aí agora já estamos próximo da hora do almoço. Eu hoje já organizei a casa toda e não gravei pra vocês, pra não ficar aquele conteúdo repetitivo. E nós vamos ao mercado, vou tentar gravar lá pra vocês. Ui, meu Deus, que susto! E é assim que eu chegar também mostro tudo. Espero que vocês gostem de ficar com a gente em mais um dia na nossa rotina. Espero que vocês gostem. Ah, gente, sofrência. Aí malha, depois esquece que não tem carro pra ir ao mercado, tem que descer morro a pé, fica assim, ó. E esse porque é um mercado mais perto, tem o que eu queria ir era mais longe, ele não ia aguentar. É a panturrilha, né? Eu tô com dor, mas eu acho que é porque eu tô agitada desde que eu acordei. Aí acontece igual ele falou pra mim ontem, a gente meio que fica anestesiado, né? Uhum. Porque tá, eu sinto mais dor à noite, que é a hora que eu deito, aí já era. Deitou, ele tem que me dar massagem, senão eu não aguento. Mas ele tava deitado fazendo vários nada, agora tá doendo. Take it away, feeling too good to me. Chilling all day, all in your space is where I wanna be. Here in this room, what did you do? I just can't get enough. Too caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let me. Something in my brain wants you. I've been hanging by myself, asking for help, but nothing seems to work on you. Yeah, you always make me feel like, oh yeah, you never leave my thoughts alone. Yeah, you're the reason I'm going out of my mind. I just can't stop thinking about you. Olha como é que a pessoa chega da rua. Mas olha, vem aqui. Não aguentou, gente. O mercado fica o quê? Quanto tempo de lá aqui? 5 ou 10 minutos. 5 ou 10 minutos, chamou o Uber. Pagamos R$5. E a gente trouxe tudo pra casa. Tá ali, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha, gente, na verdade nós compramos alguns legumes e verduras, porque pra poder você não comer só arroz e alguma coisa, pelo menos eu não gosto assim.
E aí compramos algumas coisinhas que estavam, que já acabou, que tá prestes a acabar e que era necessário. Então aqui, ó, eu comprei alface, aqui couve, tomate, cenoura, alho, limão e batata. Aí eu comprei 4 pãezinhos, ó, 4 pãezinhos franceses, ó, deu 2,62. Fábio atendendo o telefone. É, comprei queijo também. Gente, deixa eu falar uma coisa, vem aqui, Fábio. Mostrar, deixa eu botar minha cara aqui pra jogo. Tô eu gravando aqui, né? E toca meu telefone, ele tá com meu telefone na mão. Eu já sabia que eu não era ninguém. Aí vem ele. O quê? Roberto? Quer falar com quem? Com a Paloma e todo grosso. Paloma? Tô querendo falar com você aqui. Ah, chega como? Ah, cheguei como? Quem é? Gente, desde que foi assaltado, ele tá sem celular. Então, o meu celular ele pega de vez em quando pra jogar, porque Fábio tá assim. Voltou pra era antiga, ele não tem nada pra se comunicar com ele, tem que fazer fumaça. Compramos queijo. Aí aqui nós temos um Rapidez. Já vou explicar o porquê nós compramos o Rapidez, o pão e o queijo. Aí aqui eu comprei esse biscoitinho creme cracker de água e sal. Gente, isso aqui é muito bom. Sabe por que é muito bom? Porque eu moro no morro, né? E não dá pra gente ficar descendo. Até dá, mas ninguém aguenta ficar descendo todas as manhãs pra comprar pão. Nem quando a gente tava com o carro, a gente descia todos os dias pra poder comprar pão. Então esses biscoitinhos de água e sal são quebra-galho. E aí, ó, passa na manteiguinha, com café, com suco, com Nescau, desce. Comprei um desses aqui pro Fábio. Na verdade ele gosta de morango, mas só tinha Floresta Negra. Comprei um desse pra mim. E 2 gomos de linguiça, que saiu por R$8,70. Papel higiênico, porque o que está no uso acabou. E um refrigerante pro viciado do Fábio. Agora eu vou atualizar pra vocês. Por que que eu comprei o queijo, o pão e o Rapidez? Um pequeno spoiler pra vocês. Nós vamos ter, na verdade... Essa madrugada eu tive um surto de criatividade e acordei até produzindo bastante conteúdo pro Instagram, enfim. Surgiu uma ideia de um quadro que eu tenho certeza que vocês vão gostar, porque os vídeos vão ser bem objetivos e rápido. Eu não vou falar muito aqui sobre o que é, mas eu já posso dar uma dica pra vocês que tem a ver com receitas. Então pensem aí, receitas e pouco tempo de vídeo, vocês já vão imaginar o que podem ser. Esse quadro, ele vai ser um quadro extra. Então nós iremos manter a programação de vídeos segunda, quarta e sexta. E o vídeo desse quadro pode cair na terça, quinta ou no sábado. Domingo vai ser o único dia que eu não faço live. É o único dia que eu não trago vídeo extra, porque domingo realmente eu tiro como dia de descanso. Então esse quadro novo, ele vai vir ou na terça, quinta ou ao sábado. Não é todo sábado, não vai ser. Eu tô querendo dizer que quando eu postar vídeo desse quadro novo, vão ser possivelmente nesses dias. E é isso, gente. A casa tá toda organizada, graças a Deus, então não tenho muito o que fazer. Quando eu começar a preparar o almoço, também volto aqui pra gravar pra vocês. E agora, só vou organizar essas bagunças no lugar. She came from, kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When
Your heart is beating fast and you're sweating, and you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she... Depois. Gente, já temperei tudo. Ó, feijão, a farofa, o arroz tá aqui. Aqui tem mais feijão. Eu vou esperar esfriar pra me colocar nos potes pra semana. E aqui eu tô só terminando um frango. Então já dei uma bela adiantada. E hoje eu vou obrigar senhor Fábio a almoçar na cozinha. Então, já vou pegar aqui as coisas pra montar a mesa. Na verdade, eu comprei essa mesa com esse objetivo, né? Da gente ter mais refeições na mesa, porque eu acho isso lindo demais. Mas o senhor Fábio nem sempre tem paciência pra almoçar aqui. Mas hoje nós vamos almoçar. Eu geralmente arrumo eu e Fábio um do lado do outro, mas eu acho que hoje eu vou arrumar diferente. Vou colocar um aqui e um aqui, porque desse jeito fica melhor pra vocês verem a gente almoçando. Eu acho que no outro ângulo não fica muito legal. Não, vamos dar uma ênfase pra esse frango. Gente, delícia. Olha isso. Vou arrumar aqui agora. Eu estou faminta. Ponto fraco, comida fresca. Eu sempre faço comida fresca todos os dias, mas eu tenho o hábito de congelar o feijão, descongelar e temperar. Mas quando eu acabo de fazer assim o feijão mesmo, eu sempre coloco muita comida, porque eu amo. Aí tá ali a do Fábio, ele vai pegar hoje um refrigerante pra gente. Na verdade, eu já tô aqui, já esperando ele loucamente pra poder comer logo. So come on, give me love. I'ma show you how to move with my body. Come hit me with your touch and make me wanna say, damn. And yeah, you know what's up. Ain't nothing I won't do for your body. So give me your... Gente, nós acabamos de almoçar e nós estávamos assistindo O Pesadelo na Cozinha. E aí daqui a pouco eu tenho que ir na rua pra poder buscar umas peças de parceria, que eu vou fazer provador, enfim. E aí eu estava lá assistindo com o Fábio e chegou... Ó, dois recebidinhos, eu vou mostrar pra vocês. E também estou gravando pro Instagram. Então, ó, tô aqui trabalhando meu assistente. Assistente de palco. E aí eu vou gravando e daqui a pouco eu peço pra ele filmar pra vocês. Então, gente, vou gravando aqui pra vocês os bastidores com meu cameraman, tá vendo aqui um bracinho do cameraman? E aí depois eu mostro pra vocês de fato o que veio aqui. Então, fica um pouquinho aí dos bastidores. Vocês, eu acho, depois eu mostro. Olha,
Olha que lindo. Dá um close. Que a Michelle faz. Olha esse trabalho. Aí. Na próxima vez que eu for fazer a manutenção, eu vou gravar um vlog eu lá, porque ela tá doida pra aparecer aqui no canal. E ela faz curso também, então se você já é profissional e quer trabalhar, então linda, já vou deixar o arroba da Michelle, o arroba da sua versão artesanal e do próximo recebido. Continue aí comigo, que é assim que é minha vida de divulgação. Ainda tem mais hoje, mas tem que ir lá buscar já já. Vai segurando essa garota propaganda. E já tem que buscar outro. Caraca! Eu amo essa vida. Gente, olha esse céu. O papo vai me matar. Mais uma ida na rua. Agora eu vou pegar o outro recebido. Que antes eu já tinha fechado com ela, a gente tava com o carro, né? E o combinado era sempre que eu saísse do curso, quando eu tivesse que pegar alguma coisa lá, eu ia pegar. Mas acabou que a gente nem foi no curso hoje. E aí, agora a gente tá indo a pé. Fica 13 minutos andando de casa e 3 minutos de carro. Vocês viram. Olha o estado da blogueira de vocês. Gente, pegamos chuva no meio do caminho. No morro, o Fábio querendo correr. Olha como é que eu cheguei em casa. Mas aí, ó. Aqui tá as peças. Olha, gente, aqui estão todas as peças. Aí aqui tem minha peça e essas são de provador. Na verdade, eu tenho que ir devolver depois. Mas aí eu gravo tudinho. Todos esses são conjuntos de academia. Na verdade, eu podia ser daqui, ó. Olha, gente, que lindo. Essa aqui estão todas as peças da Lanila. Lembra que ela me enviou biquíni? Então, aí ela trabalha com moda praia e fitness. Então agora ela tá com a linha fitness. E olha isso, olha a qualidade. Tô doida pra poder fazer um provador e mostrar todas as peças pra vocês. Mas aí eu vou deixar tudo no Instagram. Tô deixando aqui o Instagram dela. Ela envia, tem peça a pronta entrega e também faz as peças sob medida. Por exemplo, faz do seu jeitinho. Aqui tá cinza e rosa. Ah, mas eu queria uma cinza e azul. Ela confecciona da cor também pra vocês. Então vai lá seguir muito, muito, muito ela. Gente, já organizei tudo aqui, ó, pra fazer o provador amanhã. E aí, no caso, eu escolhi já as peças que eu vou ficar. E é isso, gente. Agora eu vou finalizar o vlog pra vocês, porque já são... Não vai dar pra... São 7h10 da noite. E vocês ficaram o dia inteiro com a gente na real. Esse aí foi o meu vídeo, espero que vocês tenham gostado. Esse foi o meu dia, dia corrido, graças a Deus. Adoro quando os dias são assim, teve recebido, tem divulgação. Então eu peço muita ajuda de vocês, seguindo todos os Instagrams que eu divulgo aqui. Porque dessa forma as pessoas continuam me notando e me enviando e pagando pelas divulgações. E isso me ajuda muito, porque é uma forma de eu conseguir um extra, né? E entrar um dinheirinho por fora, e nessa hora eu tô precisando bastante. Então é isso, minha gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de curtir, de comentar e de compartilhar. Agora eu vou gravar o segundo vídeo do dia. Amanhã tem mais gravação, enfim. Estou bem animada, focada aqui com o canal, então eu espero que eu tenha um bom retorno. E por favor, gente, me ajuda a bater essa meta. Pelo menos de 5 mil visualizações já me ajuda demais. Acho que 10 mil ainda é pedir muito, né? Então vamos bater a meta de 5 mil visualizações, porque essa eu sei que vocês conseguem bater, tá bom? Muito obrigada, beijo e até segunda-feira, bom final de semana. Se der, teremos vídeos extra amanhã no sábado, tá bom? Tchau!